caso, a segunda parte, que ia começar agora, começou o finalzinho do primeiro vídeo, seria original, ó. Agora. E dois trechos de básico, dois links. Você diz caso aqui. O baixo, né, em misão. Lá menor, a tríade. Sol. Lipa, parte 1. Parte 2. Não tem estrutura. Slide. Então, lick 1. Em cima do Ré menor com baixo em Fá. Então é. Sempre acabando em Mi, que é a relativa dominante do Lá menor, mano. Pra voltar tudo, né? Original. Faz uma sequência completa, apesar de mudar a letra, né? Depois voltaria a parte 1, a parte de introdução, ó, mesma ordem.